aquele que entrega a vida nas mãos de Jesus. Absorve, armazena o poder da sua luz. Tendo uma vela acesa, coloque sobre a mesa pra anunciar o reino do céu às nações. Assim seja. Luz, seja luz para aqueles que ainda precisam encontrar Jesus. Seja luz, mostra ao mundo que vive nas trevas. Traz luz ao meu coração. Faz de mim um luzeiro pra vida do meu irmão. Vou semear a sua paz. Quero ensinar o seu amor. Hoje me dá minha graça de ser o seu servo, Senhor. Seja luz para aqueles que ainda precisam.